cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Foi realizado neste domingo 24 de junho na praia em Camaquã a tradicional festa de São João que reuniu centenas de pessoas. O evento, que contou com diversas apresentações típicas de São João, contou com a presença do cantor nativista Baitaca e a banda Brother Jack e Balada VIP. Mas a atração mais esperada do evento foi o acendimento da maior fogueira aquática do país e a queima de fogos. Na semana passada, em Tapes, mais de 600 pessoas participaram da festa junina organizada pela Secretaria de Assistência Social na IAPT. O evento contou com apresentações de projetos sociais do CRAS, com alunos da Escola de Circo, a participação da turma de balé social e diversas danças típicas nordestinas de São João. Pela presença de todos, é mais uma festa junina que o CRAS faz, com muito sucesso, com muito entusiasmo. Queremos agradecer a todos que